vida? Espero que sim. Com certeza devem estar, né? Ninguém tá tão ruim assim. Bom, eu tô aqui fazendo mais um vídeo pro canal, que é Trolando a Minha Melhor Amiga. Gente, eu tô muito nervosa. Chega, eu tô falando ligeiro, eu não falo tão ligeiro assim, só quando eu tô nervosa. Ai, tá bom. Então, assim, eu não sei qual é a reação dela, então por isso que eu tô muito nervosa. Aí eu disse a ela no WhatsApp, eu fiz, Shai, eu preciso gentilmente falar com você, porque você aconteceu isso, aquilo, outro. Ela pegou e disse, então tá bom, não sei o quê. Aí eu disse que ia falar pelo WhatsApp da minha mãe. Eu tô muito nervosa, cara, não sei nem o que eu vou dizer, ela vai me matar. Faça isso. Ela vai me matar. Ela vai me matar. Tá bom. Aí, tipo, ela já ligou pra mim, aí fez, esse é da sua mãe? Aí eu, sim, peraí e tal. A gente se conhece faz um bom tempo. 2 anos é muita coisa, né? Pra quem não tem... 2 anos é muita coisa, então. Vamos lá, tá chamando? Tá chamando. Tô nervosa, cara. Oi. Shai. Oi. Bom, deixa eu te explicar direito. Assim, vieram me dizer que você tava falando mal de mim. Aí, tipo, eu fiquei encabulada. Aí eu tô te perguntando. Você tá falando mal de mim? Mas eu não falei não. Não. Não, né, Rebeca? Pelo amor de Deus. Tipo, aí foi Não, mais na verdade, eu que fiquei triste agora, você desconfiando de mim. Não, eu não tô desconfiando. Assim, eu fiquei, tipo, triste, porque quero dizer que você tá praticamente me chamando de várias coisas. E, tipo, mais por trás de mim, né, fica complicado. Não, olha, quem falou isso é uma grande mentirosa. Né, não sei. Aí, tipo, eu fiquei bem assim. Mas eu agora fiquei muito triste em saber que você achou que eu falei isso, mas tudo bem. Tipo, eu não achei. Tipo, você sabe que quando eu tô falando sério eu fico rindo. Quando eu tô triste eu fico rindo. Então a minha vida é rir, então eu tô rindo sem querer. Sei lá, porque assim, quero dizer. Então eu fico. Por isso que eu tô te perguntando, eu não acreditei. Porque assim, você tem que ver os dois lados, né? Pois é. Então eu tô te perguntando, mas você tá dizendo que não. E a pessoa, quem disse, é aquela pessoa que a gente mais odeia, cara. Mas eu não sei se essa pessoa, eu não sei de quem é. Qual é a pessoa que a gente mais odeia? Viana? É. Sério que ela quer falar isso? Eu nem falo com ela. Eu só sei que assim, eu não me lembro quem foi, eu só sei que foi fazendo um tempinho já. Aí tipo assim, eu fiquei um pouco triste, aí parei de até de falar com você, mas eu tinha falado com você, a gente se viu naquele dia no mercado e tal, não sei o que. Aí eu tô te perguntando. Ai, meu Deus do céu, cada coisa. Mas eu não falei não. Para aí! Eu nunca falaria mal de você, Rebeca. É puxado. Você nunca me fez mal? Pois é, quando eu falo de você eu não falo mal. Quem falou isso? Dá pra parar? Viu? Porque eu não falei não. Como é? Você pode até perguntar a Kevin. Todo dia eu falo, olha Kevin, talvez a Rebeca venha pra cá e tal. Eu fico até feliz falando isso com ele. Tô ocupada. Mas eu nunca falaria mal de você pra ninguém. Pois é, então. E aí? É você? Oi. É puxado, é complicado. Né? Aí você escolhe em quem você quer acreditar. Lógico, claro que... Não sei.
Tá certo? Tá certo. Eu tô com a minha consciência limpa de que eu não falei nada. Então... Shai, Você que sabe. deixa eu te contar uma coisa. Oi. Ela colocou o quê? É muito sério. Conte. Tô te trollando. Tu acha, cara, que eu acredito nos outros? Não acredito. Teste. Ai. Bom, gente, esse foi mais um vídeo. Tô morrendo de rir. Bom, dá um oi, um beijo pra galera. Oi, gente. Beijo. Gente, essa foi mais uma. Tipo, eu sabia que ela ia ficar desse jeito e ela com certeza quer me matar. Tu quer me matar, né, Shai? Quero. Deixa eu ter Ai. Então tá bom, já falo contigo. Tchau, beijo. Tchau. Bom, gente, foi mais um vídeo. Ela ficou irada, cara. Eu com certeza, ela queria me matar. E, tipo, ela disse, eu quero matar. Então, assim, eu com certeza confio bastante nela. Nossa. Tipo, eu sei lá, eu achei bem... Nossa. Gente, o barulho no fundo não liga, tá? Ai, gente, eu tô passada porque... Ela ficou, não sei o que, o tempo todo. Então, um grande abraço, um super beijo a todos vocês, obrigada por me assistirem. E um beijo pra Bruna Salles, pra Aninha Guedes, pra Vivi Guedes, pra galera da minha escola, pra todo mundo aí, todos vocês, amo vocês demais. Um super beijo no coração de todos vocês. E continuem me seguindo. E quem não é inscrito, se inscreva. E... pra completar, me adicione em todas as redes sociais, ok? Beijo, gente. Amo vocês.